E aí, galera, eu sou o Pedro Filho e no vídeo de hoje eu vou mostrar meu setup no GUT356X. Esse aqui é o meu main, né? Eu acho que é meio óbvio, mas é meu main. E atualmente ele não tá muito do jeito que eu gosto. Então eu vou aproveitar para limpar ele, lubrificar, trocar as molas que tá na mola verde, eu acho que eu vou pôr a azul. E vou mostrar aí tudo isso para vocês. Eu vou começar desmontando ele por completo, porque também vou trocar as molas, né? Então eu vou ter que desmontar. Eu vou tirar essas caps aqui. Pronto, tirei tudo. E agora... Não, faltou uma. Tirei tudo. Agora eu vou deixar essas tampinhas pra cá, essas caps pra cá. Tudo aqui. E eu vou pegar a chavinha da GAN, né? Que tá aqui. Beleza. E agora eu vou tirar todas essas molas aqui, né? Ele tá bem lubrificado já. Eu lubrifiquei ele com o tô aqui, né? O RNA e o DNA. Ainda não passei BioCube Core, mas por causa disso eu vou ter que limpar ele. Então, se você não sabe limpar um cubo, eu vou deixar aqui no, nos cards para você aprender. Um vídeo que eu fiz faz um tempinho já, mas eu expliquei muito bem lá como limpar. Então, não precisa fazer aquelas etapas finais de abrir as peças, mas é legal você limpar bem por fora da peça, porque para passar um lubrificante novo é bom não ter nada dentro, né? Pronto, acabei de tirar tudo aqui. E agora eu vou pegar um pano, porque eu vou limpar tudo. Pode ser um pano velho mesmo. É, não mole muito, porque senão vai ficar muito. Não vai absorver o lubrificante velho, né? No caso aqui tá meio novo, mas eu vou passar outro porque eu quero fazer um setup novo, porque o que eu passei não estava muito bom. Então eu vou tirar essas peças aqui que eu não sei o nome e pôr tudo em cima do pano para eu limpar depois. O core vai ficar solto lá dentro, né? Então você já tem que tirar o core, aqui tá bem melado, não tô conseguindo tirar. Pronto. Agora eu vou abrir assim e tirar o core. Beleza, esse cubo aqui eu vou deixar lá. E vou limpar essas pecinhas aqui. Eu vou limpar primeiro tudo assim, só para tirar o mais grosso. Aqui. Vou pôr tudo em cima da mesa. E limpar uma a uma. Pronto, já limpei tudo aqui. O core. Eu não sei, eu acho que eu não vou limpar não. Tem umas sujeiras aqui meio estranhas. Mas eu vou dar uma limpada assim. E não com esse pano, porque ele tá molhado e pode enferrujar o core. Mas vou limpar e já volto. Pronto, limpei o core. Essas peças aqui eu vou colocar pra cá. E você pode passar uma escova, eu não vou passar porque não tá muito sujo, só tá meio melado de lubrificante. Agora eu vou pegar essas molas aqui, que são as que eu vou usar. Eu vou fazer um teste com as azuis, mas caso eu não fique usando essas aqui, eu atualizo vocês. Vamos pegar aqui, duas, quatro, seis, e vou guardar essas verdes aqui no lugar. Eu não sei quem foi a pessoa que desenvolveu esse sistema aqui, que inventou de colocar sete de cada mola extra, né? E só seis da que vem no cubo, né? Por que não põe uma verde aqui no meio também? Daí agora fica as cores erradas. Dá uma agonia isso aqui. Mas, né? Eu não vou continuar usando a mola aqui que eu não prefiro, só por causa que eu fica mais bonito. Vou deixar meio feio assim. Isso aqui ninguém vê. Agora, essas molas aqui, eu vou
Quase perder. Tá, voltando. Aqui essas molas eu vou deixar aqui separadas para lubrificar depois. E agora eu vou pegar o cubo que eu guardei aqui, né? Vou começar a desmontar e limpar cada peça. Última peça. Demorou uns 5 minutinhos e pronto. Esse pano aqui, bye bye. Esses dois aqui, por enquanto, não vamos usar também. Agora eu vou pegar o core e colocar uma pecinha dessa aqui dentro para eu fazer a primeira mola. Para a mola, eu vou pegar o core, o Bicube Core, e pegar uma mola também. E aqui eu vou passar o Bicube Core lá dentro para lubrificar um pouco a mola. Vou passar um pouquinho lá dentro e o cubo mesmo já espalha. Beleza? Deu pra ver que entrou um pouco lá dentro, né? Seria legal agora pegar um palito de dente para espalhar lá dentro, então eu vou lá pegar e já volto. Também posso fazer o quê? Pegar o lubrificante, o Bio Cube Core, ou qualquer lubrificante que você está usando. Não sei, né? Pegar. E passar aqui na ponta do parafuso mesmo. Do parafuso. Do palito de dente. Assim. E agora essa ponta eu uso para espalhar lá dentro o lubrificante. É bom você também passar um pouquinho aqui, porque no caso do GAN X, essa parte aqui entra em contato com o cubo. Então. Passa nessa parte também. Agora eu vou pegar essa mola aqui e colocar aqui no parafuso. Não faz mal que mela o parafuso, tá? Porque esse lubrificante é feito para passar no parafuso, né? Eu vou rosquear aqui até a cabeça do parafuso, que não tem cabeça, né? A ponta do parafuso começar a aparecer. Pode ser com a mão mesmo, porque não tem nada impedindo de eu apertar aqui. Aqui, ó. Ele começou a aparecer e eu paro. Eu vou fazer isso para todos os outros 5. Não vou filmar porque acho que não tem necessidade. Pronto, já acabei aqui. Aproveitei também para lubrificar um pouco nessas partes ali. No contato entre essa peça e o parafuso. Ali. Pode ver que tá meio melado. E é legal que agora ele desliza bem melhor. Ó, ele não faz nada de barulho para deslizar em qualquer eixo. Então, é muito legal lubrificar desse jeito porque ele fica super silencioso. E agora vamos continuar. Esse Bio Cube Core aqui a gente não vai mais usar, então eu vou dar uma limpada aqui na ponta dele. Assim. E vou tampar. Não tá focando, mas tampei. Beleza, e agora o que que eu vou fazer? Eu vou pôr essas caps aqui, porque daí essas peças aqui ficam voltadas um pouco para trás. E é mais fácil de mexer no cubo. Só lembre de colocar no padrão certo, né? Porque senão você vai colocar os cantos e vai ficar tudo errado. Pronto. É, eu vou colocar agora os meios. E tá meio melado ainda, gente. Eu limpei bem. Mas tá meio melado porque eu passei o core. Passei o Bio Cube Core e ficou um pouco melado aqui em volta. Mas beleza. Melhor. Eu vou pegar agora os cantos brancos. E vou colocar todos sem lubrificar nada. E beleza. Agora já tá bem melhor. O que que eu vou fazer agora? Vou pegar. Aqui eu gosto de usar o inverso, um lubrificante mais rápido aqui no meio e um lubrificante mais lento. Não sei por quê, mas eu prefiro assim. E eu vou fazer isso. Eu vou pegar o DNA, que é o mais rápido, e colocar ali no meio.
para deslizar um pouco melhor, né? Uma gotinha já tá bom ali e outra aqui. Beleza. Caiu um pouco ali, mas não faz mal. Agora eu vou fechar aqui. Eu acho que não vou mais usar ele. Talvez depois, mas por enquanto ainda não. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar as peças da segunda camada e colocar todas. Pronto, já tudo certo aqui. E agora já fica bem mais estável, né? Ele já fica quadradinho, tudo certinho. E agora eu vou pegar o RNA, que, gente, eu tô apaixonado por esse lubrificante aqui. O cheiro dele é muito bom, de baunilha. E sensacional esse lubrificante aqui. Ele é de um estilo mais controlável. Eu vou passar um pouco aqui. Sim. Vai cair gota. Beleza, uma ali no canto. Eu pinguei errado, pra falar a verdade. E vou colocar. Tampa caiu. Vou colocar mais uma aqui. Pronto. Essas duas gotinhas já vão lubrificar meu cubo inteiro. É, eu vou pegar a tampa que acabou de cair. Beleza. E já vou aproveitar pra tampar o lubrificante. E agora é só remontar tudo. Eu coloquei bem pouco lubrificante, porque eu não gosto de exagerar. E também, se faltar, eu ponho mais, né? O problema é se eu pôr muito e depois é ruim de tirar. É, tá meio difícil. Eu vou ter que soltar um pouco. Pronto, já soltei, já pus. Agora tem que apertar de novo, né? Porque senão o cubo vai explodir. Beleza. Tá bem. Um ajuste de bem. Eu deixei um ajuste bem grosseiro mesmo. Só rápido. Mas, gente, tá incrível o cubo. Bem melhor que antes. Só tem um problema que ele tá meio solto e tá meio errado os lados, então eu vou ter que passar assim em todos os lados. Parece que esse aqui tá um pouco mais solto. É, o branco tá solto também. E é, mas em geral parece que tá bom. Percebi que aqui o vermelho, acho que foi o vermelho e o branco estão meio soltos. Sim, o branco tá bem solto. Apertar mais aqui. Nossa, tá solto ainda. Parece que agora tá igual. E o vermelho eu falei que tava meio solto, né? Não, tá igual. Tá certo. Tá, agora parece que já tá bom. Tá, ele ficou um pouco rápido pra mim ainda, então eu vou passar mais uma gota de RNA. E se ele continuar bem solto, eu vou apertar mais um pouco, né? Eu vou pegar, passar uma aqui no cantinho. Beleza, só uma coisinha daquele lá. E desse lado aqui também. Beleza. E já ficou bem melhor. Bem mais controlável. E acho que agora sim ele tá do jeito que eu gosto. Corta-quina ficou bom, porque o miolo tava sem corta-quina nenhum. Vamos ver reverso. É, só tem um pontinho aqui que ele trava, que é bem nessa junção aqui. Na verdade, ele vai
É, essa regulagem ficou bem legal. E vamos ver a questão de corta de corner twist. É, tá bem difícil de fazer. Pop, vamos ver. É, peça não sai nem forçando para sair. Então, posso dizer que tá pronto meu setup. Vou resolver aqui. Beleza, esse é o meu setup para quem queria saber. Resumindo aqui tudo, eu uso as molas azuis com os ímãs fortes e de lubrificante para passar nos parafusos. Eu passei o Bio Cube Core e nas peças o DNA e o RNA. Principalmente o RNA, porque o DNA é muito rápido pra mim. Eu não tô no nível dele ainda. Mas é isso. Esse foi o vídeo. Foi pra quem queria saber qual que era o meu setup aqui no GAN. E é isso. Tchau.